Agora eu estou no Taboão da Serra, indo para a Vila Mariana. Com o vídeo que o cliente me enviou, eu estou indo verificar uma lavadora de louça. Eu já estou levando uma bomba de drenagem, através do vídeo que ele me enviou. Chegando lá, vamos gravar o vídeo e ver se realmente confere. Cheguei no endereço, agora vamos lá, conferir. Marcha! E eu cheguei aqui no cliente e o barulho não é da bomba de drenagem. O barulho é do motor. Vamos verificar se tem sujeira ou se é o motor entrando em seu estado terminal. E aí, o técnico vem até o local e não desmonta o produto, o famoso técnico mãe de nada. E olha só, ele condenou o motor, mas o problema da máquina é um vidro, quebrou alguma taça ou copo e esse vidro está trabalhando na hélice do motor, cortando o gabinete, provocando esse ruído. Não vai dar para enxergar direito porque ele é bem transparente, mas eu vou puxá-lo para você ver. Vamos lá, amiguinho. Olha. Agora imagina você lavando louça à noite com esse barulho crucial no ouvido, ó. Sabe nada não? Bateu silêncio lá na rua, aumenta o barulho dentro de casa, dentro do apartamento. Eita, como dói. Vamos lá, amiguinho. Olha, por que o técnico condenou o motor? Preguiça de abrir o produto e de cobrar mão de obra. O vidro foi tirado do produto, ou seja, do alojamento do motor. O produto segue trabalhando normalmente. E aí fica a minha pergunta, será que esse técnico, esse mecânico, confia no mecânico do carro dele? Porque o que nós damos para o outro, nós recebemos de volta, se essa é a lei da natureza. Não é sobre mim, é sobre você. Eu só não consigo vender mentira. Eu não sou caro.